Espírito de Deus em nós se tornar mais frágil a cada dia. Não posso viver sem o Espírito de Deus. Mas quando senti em meu corpo a paz, eu encontrei assim o Espírito de Deus. Mas quando senti em meu corpo a paz, eu encontrei assim o Espírito de Deus. Espírito de Deus em nós se tornou mais frágil a cada dia. Não posso viver sem o Espírito de Deus. Mas quando pedir